Estou na costa do Panamá, onde acabamos de recuperar aquilo que talvez seja o caixão do lendário explorador Sir Francis Drake, lançado ao mar mais de 400 anos atrás. Você tem certeza que quer profanar os restos mortais do seu ancestral? Você faz parecer tão errado. Acredita em mim, é? Não sabia. Bem, eu fiz umas pesquisas e aparentemente o Francis Drake não teve filhos. A história pode estar errada, sabe? Por exemplo, não dá pra profanar um caixão vazio. Mas o quê? Seu desgraçado. Que é isso? Vamos, mostra aí. Não, sem chance. O trato era um caixão, só isso. Espera aí, se o meu programa não tivesse pago essa expedição, você não... Moça, você já tem a matéria. Olha, Sr. Drake, você assinou um contrato. Eu tenho o direito de ver tudo que estiver. Deixamos isso para depois. Sally? Temos problemas. Seja rápido. Tá bom. O que tá acontecendo? Piratas. Piratas? É, mas a versão atual. Eles não fazem prisioneiros. Pelo menos não prisioneiros homens. Peraí, do que você tá falando? A gente não devia ligar pra polícia ou algo assim? Seria uma ótima ideia, mas ninguém aqui tem uma autorização. O quê? Então, a menos que você queira acabar numa cadeia panamenha, melhor deixar por nossa conta. O que é pior? Obviamente, você nunca esteve numa cadeia panamenha. Sabe como usar uma dessas? Ah, sim, é tipo uma câmera. É só apontar e atirar, né? Boa, garota. Vamos lá. Mas como é que eles nos acharam aqui? Ah, eles estão há semanas na minha cola. Achei que tinha despistado. E o que você fez para irritar o pessoal? Ah, é uma história meio longa. Esse pessoal não vai muito com a sua cara, né? Menos papo, mais tiro. Depressa, Sally. Ah, não. Você não vai. Thank you.
Não posso deixar você sozinhos um minuto, né? Ah, eu tinha tudo sob controle até explodirem o barco. Tá tudo bem? Ah, nada que anos de terapia não consertem. Ora, se não temos aqui a linda e talentosa Helena Fischer. Vai elogiando que eu te boto na TV. É, na real eu prefiro ficar nos bastidores. Victor Sullivan. Oh. Ah, pelo amor de Deus. Que tal se a gente saísse daqui antes de atrair mais atenção? Então? Um presentinho do Sr. Francis. Então você encontrou o caixão. Peraí, isso é o que eu tô pensando? O diário perdido de Drake. Ele fingiu sua morte, como eu disse, Sam. E tava planejando algo grande. É, bom, vamos manter isso entre a gente. Valeu pelo empréstimo, Sr. Drake. Acho que eu mereço uma olhadinha no diário quando chegarmos. É o seguinte, quando Drake navegou até o Pacífico, ele pegou de surpresa a frota espanhola. Capturou os navios, pegou todos os mapas, cartas, diários e registrou tudo bem aqui nesse diário. Aham, então... Mas, quando ele voltou para a Inglaterra, a Rainha Elizabeth confiscou todos os seus documentos, inclusive este aqui, e fez a tripulação toda jurar segredo. Sim, então esse... Então Drake descobriu algo naquela viagem. Algo tão secreto e tão valioso que ninguém contaria. Tá legal, Nate. Vamos fingir por um minuto que eu não me importo com nada disso e ir direto ao ponto, pode ser? Ah, um homem que só liga para o clímax. Deve ter sucesso com as mulheres. Ninguém nunca reclamou. Tá bom, então. Eu vou pular para a parte boa só por você. Hã? A porra do Eldorado. Ele tinha descoberto algo grande mesmo. Algo mais escrito aí? Ah, agora se interessou, né? É. Bem, infelizmente não. A última página foi arrancada. Tô te dizendo, Sully. Conseguimos. Finalmente conseguimos. É. Pois é. Só temos um probleminha. Sim, foi o que eu disse. Explodiu. Afundou. Não, mas é pra isso que a gente tem seguro, não? Oh... Ah, não, a câmera. Não, a câmera tá bem. Não se preocupe com a câmera. Não, tá como nova. Sully, a garota sabe se cuidar. Você devia ter visto. Beleza, vai lá agora contar que a gente acabou de descobrir a Cidade Dourada. Talvez o produtor dela ponha no jornal. Ah, qual é? Nate, você confia em mim? Mais ou menos. Que bom, porque se você não quer um bando de pilantra indo atrás desse tesouro, é melhor a gente deixar a garota pra trás. Você é um perfeito cavalheiro, Sully. Eu sei. Não é fácil. Ela vai entender. Não, não. Não importa o orçamento. Você sabe que essa pode ser a maior matéria do ano? Oi. Não, não. Eu não confio neles, tá bom? É por isso que eu tenho que ser rápida. Então me manda logo uma equipe de filmagem. Eu prometo. Filho da puta! Eu já devia ter imaginado.